Ah, não, velho. Bom, tudo bem. Fuder. É bem geral, velho. Casa já. Tô indo. Tá geral de baixa pra tudo, velho. Ah, não. Nem fudendo que esse moleque tá na porra da ponte. Sempre. Que bosta, mano. Aí, seu primo aí tá fazendo live aí, ó. Na direita aqui. Boa. Toda a caixa. Tá bom, velho. Amiga, aqui no game, velho. Só que vai abrir. Fundo aí, velho. Cuidado com seus olhos. Banga. Bomba, né? Cuidado com seus olhos. Boa. Bomba foi desarmada. Cuidado com seus olhos. Ah, para, viado. Na moral, o moleque lá da casa B que me deu capa, cara. Sobe, Koi. O Koi fazer macaco aqui. Granada de fumaça. Eles avançaram bem aí, fizeram granada. Fundo dentro do bombe A. Fogo no buraco! Matei do A. Tô indo A. Cuidado com a bang! Granada de fumaça! Conta aí pra mim então, Soneca. Que eu vou cheatar nela. Ah. Base deles pra ponte. Ponte 1, miado. Esperando a base aqui. Vai dar base. O cara me deu o capa ainda, filho. É. Os caras... Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Venha. Cara aí fora, velho. Botei um da foto. Da foto? É, foto. Morreu. Torre 1. Baixa torre. Granada de fumaça. Moleque matou baixa torre. Ainda bem que o cara é muito ruim, velho. O cara é muito ruim, cara. Torre 1, cara. Esse mapa não dá pra mim, não. Aí, cara. Os amigos tá tudo olhando pra frente. Cara, eu não vi ninguém passando lá, velho. Tem um lá dentro já. Beleza. Morreu. Já andou B também. Tá, agora um B aqui. Sucesso. Tio.
Caralho, eu planto esse bug, filho. Pô, os caras não vai, ó, cara. Aí é foda, mano. Cuidado com seus olhos. Torre, torre, viado. Muito confiante ele, cara. Igor, só tu tem HP, velho. Boa. Recorre de novo. Moleque morreu na rampa aqui, velho. What the céu. Ele tava na rampa. Inimigo à vista! Baixo da torre. Porta, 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 porta! Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Mano, dois, base, um embaixo. Granada de fumaça. Meu chat bloqueou, velho. Não dá pra mandar pro moleque subir. Esse moleque aí que tá vivo era o que tava abaixo da varanda, cara. Era um ops. Mano, embaixo ele não tá aí, tá dentro da varanda ainda. Já tá, deve estar achando que é, ah, não. Aí, Daniel. Boa. Varanda, varanda. Vou comer meio aqui. Um janela via. Vai. Acho que deu capa nele aí, varado. Talvez. Agora foi. Boa. Caralho! Janela. Morreu já. Janela, janela. Deixa já. Sucesso. Varanda. Deve varanda. Varanda, varanda. Fogo no buraco. Uma porta no ar. Cuidado com a granada. Ah, ele virou pra bang. A missão foi um sucesso. Janela deles, um. Só varanda esse pai, viado. Matou da rampa já, né? Fundou agora. Lá atrás, ó. Matei mais um, carneiro. Vencemos!
varanda. Matei outro, né? E matou outro. Vencemos! É. Cara, tirei 78 de um cara varado, acho que eu varei na janela.